É, a expectativa pra esse game tá bem alta aqui, a equipe tá bem confiante e tá disposta a fazer tudo que for possível pra levar os 3 pontos pra casa. Bagulho doido. Começou, tá na tela, pera. Demora um pouquinho assim mesmo? Ah, tá lá, agora foi, ó. Vamos ver se vai todo mundo sair da base dessa vez e se eles já tem algum plano de invade ou não, né? Ó o Pyke já calando invade, mano. Acho que é isso o ping dele, ó. Ó, eles tacaram ali nessa entrada, hein, o time azul também. O cara tá querendo brigar, velho. O 7 é mid, né? Ô, tá forte os dois times, mano. Ó o invade, ó o invade. Tem visão dos homens, vai ter briga aqui. Nossa, eles... Tem visão, vai dar merda, mano. Mas acho que eles vão só guivar, ó. Vai nada lá. Não vai, não vai. Mas tá rolando um piquezinho aqui, viu, de mãe mesmo. Olha a trocação nível 1. First Blood. Você meteu o pé, largou a cena lá pra Deus, filho. Não entendi first a cena, os caras terem ficado nisso, mano. Qual que foi o plano? Outro Pyke no bot, né? Igual o último game. Ó, o nível 2 enraizou, dá pra matar, foi pro all-in pra cima. A cena vai pegar uma colheita e estacou. Olha a colheita, José. Boa. Se ele for estacando. Gostoso. Mas ele não quis pegar o min ali atrás, que tinha. O Pyke puxa o Minion pra Morgana farmar. Ó, uma overrated, né, Vina? Uma overrated. É. Quando fiz lá no top, olha o Poemas íntimos indo pro gank, já usa o Ghost. O Kirin vai ficando no 1 contra 2, situação difícil. A wave é larga, ele pode trocar com essa wave. O terceiro Q da Riven. Cara, seu chap deve ser muito legal, velho. A wave é larga, o José mó pode, mano. Faz essa função aí, ô José, enquanto eu vou almoçando aqui rapidinho, velho. Olha a torcida do Mikael no chat, Marquinhos. Tá rolando? Bora, Mikael. Que isso? Fala, pala. Olha só lá no top, tá chamando pra almoçar, Mikael, ganha logo. Toma, enterrado. O Gabriel vai ter que ir de base aqui. Caralho, empurra. Ronaldinho Gaúcho. O Mikael foi de nada. Eu levo dele também. Um por um aqui no bot. Um por um tá tranquilo. Bom, né? Nossa, o Opala tá tomando uma sova, tadinho. Olha o farm dele, mano. A matchup é dura, a matchup é dura. É muito ruim, será, mano? É a mesma pegada do Renekton. Pô, isso que o Reka gankou lá, não gankou não. Gankou e morreu, é. Não, eles gankaram, mataram o Garen. Eles mataram, pô. Mataram o Garen. Pyke saiu ele bem, voltou. Gabriel. Duas kills, hein, mano. Dragão e startado. No Drake lá. Vai ter loucura, vai ter loucura. O Galho não quer saber de muito. Não deixaram barato, o Galho foi pego. O Recarim já tomou o reset do Viego. A transformação ocorreu. O Baid pegado na cena. Olha o Raoni como vem com seu set. Ronaldinho, o bruxo. O Ziggs lutou no nada, família, no nada. Tá indo pra cima. Olha o Baid também pegou no Grabzinho. Flash do set. A equipe azul saiu na desvantagem, meu querido. Que bomba do Ziggs, hein? Que bomba. Meu querido Gruntar. Ó o Pyke. Olha o Pyke na tela. Fala aí, Viano. A questão é que mandaram uma conta aí que é 10 troco com O, mano. Tá ligado? Olha, é uma outra conta que é 10 troco com O. Olha o Ziggs na bomba. E de uma baixota eliminado. Flashzinho do Gabriel. Caramba, mano. Esse escavenge aí, mano. Tá diferente, mano. Tá diferente esse Pyke aí, família. Olha a trocação lá no Arauto. Nossa. Foi garantido pela equipe. Não, não. Viego transformou. Mas a luta continua, eles querem ganhar. O 7 é Riven bem forte. Vamos ver, Mikas da Copa, quer dizer. Eles conseguem o primeiro abate, 2 contra 2. Agora os jogadores vão ficando com metade da vida. O Garinha e a Riven vão batendo juntos no Kirin. E é abatido 3-1 aqui nessa luta. Foi 2-1. Muito legal. Muito bom, velho. José, muito bom, velho. José é bom, José é bom, velho. Esses K tem cabelo, aí é foda, família. Não sei não, hein. Mas Gabriel tá mandando muito, mano. Já vamos começando a abrir as suspeitas aí, viu, mano? Que a gameplay dos caras tá começa a criar suspeita. Valeu, Johnny. Infelizmente também, sub, a torcida do Mikael não tá dando muito certo, né? O coitado tá mal. Vai falar pra vocês que esse Pyke dele aí... Olha o Pyke foi pra cima, acertou um bait de ligação das trevas, garantida, não tem ult, mas apertou o flashzinho mais ult, o Pyke tá sem R, Ronaldinho garantiu o abate, os Osorias no momento, o Ziggs gravou, foi gravado, vai pra cima, um por um. Nada de novo aqui na bot. O Pyke só abandonou. É, só que o Zigão tá pegando kill, né? A gente por ver a Morgana lá dentro. Será que é mais forte late game? O Ziggs, mas... Com kill ou o Ziggs com kill? Mas um Pyke com kill faz história, viu, Vieno? Falar pra tu, filho. Faz, eu tô perguntando. Mas então, acho que faz. Vamos ver, né? Vamos vendo. Mas, ó, esse Pyke, ele tem 44% de win rate em 16 games. É meio criminoso. Ele deu uns grabs ali no começo do game que, pelo amor de Deus. Foi crime ou foi? Crime. Peguei, preocupa não. Obrigadão pela braba, olha o grabzinho do Pyke em cima do JPP, Carrecari chegou, garantido o abate na ult. Ult do Ziggs fez um estrago, shutdown na mão do Recarinho. E o Ziggs também pegou uma killzinha legal, tá valendo gol de dragão, vai ser garantido pela equipe azul, hein, José? Bora, Mikael! Mikael!
Ó, a equipe vermelha respondendo a jogada que rolou ali no bot. Eles vêm com dive 3 contra 1 pra cima do Opala. O Galho cabeceia a torre. Usa o taunt, eles vão pra cima. É muito CC. O jogador não clique é abatido, mas dragão pra equipe azul. Esse flash aí. Ai, José, muito bom, velho. Flashzinho da River e do Opala foi do nervosismo, mano. Já deu pra sentir que ele tá nervoso mesmo. E ele assumiu o nervosismo porque a gente gostou do nick dele. Ele falou que era muita expectativa em cima. E valeu, Marcelo Haddad, pelo Prime. Mais uma, olha o Raoni no mid pressionando. O JPPK grabou o Mikael. Mikael foi pra cima, apertou o R, vai ser abatido. Meu Deus do céu, pelo amor de Deus, obrigadão pelos bits, o SSSP, killzinha no bot garantido. Acho que já tiltou lá, hein, galera. Eu acho que o Mikael tá triste. Tá triste. Ivy tá vendida lá no top no lance, não tem muito o que fazer. Vai tomar tiro aqui, inimiga. Ele vai ganhar tempo. A Ivy corre, ela corre. Olha o pai que Gabriel usou, ele desviou, apertou aí junto com o Recarinho, foi pra cima, o Tidu Ziggs, dilacerado, shutdown na mão da Riven do Viego. A Morgana não tem Black, mas que é isso? Pera aí, pera aí, Seninha, pera aí. Olha, JPP que entrou, grabou, vai resetar o primeiro, JPP que acabou curando, não foi o execute. Olha, todo mundo pra cima do Recarinho, smitou pra ganhar HP, mas não foi o suficiente, Vieno. Agora 3-1, né? Era, Mikael! Meu Deus! A luta ficou 3-1 pra equipe vermelha, eles souberam jogar bem com os campeões. Não foi o suficiente, mano. É, não foi o suficiente mesmo. Misericórdia, mano. Mikael, o verdadeiro brasileiro, decepcionando como sempre. Não, não fala assim, rapaziada. Nossa, não falem assim do Mikael. Que isso, cara. Que mandou essa mensagem. Olha só, o Kirin, o GPSaz é mão pra cima. O Raoni compra muito tempo porque ele é um 7, tem a ultimate também do JPKL. E não vai acontecer nada. Beleza, beleza. Não rolou nada, velho. Ambas equipes estão se olhando. Estão se estudando no covil. Resetou? Acho que vai ficar por isso mesmo, viu, José? Acho que só deixaram resetar. Olha o bind pra cima da Riven. Gabriel vai dar o bind. Pegou o Black Shield da Morgana, mas aprendeu a Morgana mesmo assim. Ela sobrou. Pode vir a ult do Ziggs em 5 segundos. Olha a bomba, Gutar! Olha a bomba! Abatido o Tizinha juntamente do Ziggs e o Recarinho vai correndo. JPP que foi gravado. Gabriel foi pra cima. Olha o Galho, tá na Disney. Mais uma pro JPP. Que brigadão, Lorde Skull, pelos 4 meses, pai. Pô, eu quero defender o Mikael, que esse pai que tá numa trairagem com ela, na moral. Dá mesmo. Ele dá o shield pro pai e o pai leva que estuda pra eles. É a quarta vez já, coitado. Fudido, velho. Galinho. Olha o Recarinho, roubou o dragão. Meu Deus, ainda vai tentar sair vivo versus íntimos na cena, mas 18 foi dilacerado. Gabriel tentou ser íntimo ali e não conseguiu. Puxou o JPP, foi pra cima, Recarinho. Mais um abate na mão do Viego dessa vez. Sei não, hein, Grutar. Acho que o comeback está por vir. Mano. Ele tem um time muito mais forte. O Ziggs já deixou ali a bombinha. E o Ziggs Smurf, hein, mano? Já deixando o W. Vai dançar, tá? Você viu? Esse índio papachota aí, né? Sei não, não viu? Parou por aqui. Raoni saiu legal. Além acho que de é papachota, ele é papatorris também. Bem notado aí pelo Desiga, galera. Vamos nessa. O dragão e vai ter fight aqui no mid. Pode ser decisiva, tá, Marquinhos? Aranzinho no mid vai acontecer. Gabriel flash por Prime. Não pegou. Viego tomou. Quem foi o menino lá? Enraizamento efetivo. Se o Ziggs quiser ultar, ultava, mano. Vamos ver direitinho mais um grab do Gabriel. O Raoni indo pra cima do Garen, tá batendo o Vicarinho de gol fantasma. Poemos íntimos, entrou com o R. O Tizian do Garen no counter, desengage. Poemos íntimos, quase foi resetado. Olha a cura, olha a cura, galera. Não morreu, Poemos íntimos pra cima. Mais um abate do JPP, que é juntamente pra cima da Morgana. Double kill do Opala. E o Recarim tá vivo. E o Viego morreu. O Viego ligou pro GG. Ataque automático ali, o Viego, velho. É o fim, família, é o fim. É o fim, se pá, mano. O Viego, ele parou no meio da luta ali pra dar uma farmada, pra falar, pelo menos eu estava farmado. Aumentar as estatísticas dele, ele né? Ele tentou passar. Aparentemente é GG, galera. X Kiririn contra 4, vai tentar ir pra cima, ligou a prendidinha, deu a giratória, tá tentando limpar a wave, a torre foi destruída. Com apenas um maguinho, eles vão levando a torre, estão tentando focar na torre, tá querendo dar B, poemas íntimos. Acho que teremos mais uma luta, José. Estão no jogo, tão vivos, querem trazer essa vitória e eles não vão desistir. Pô, perigoso esse Nib, mano. Olha o Ronaldinho.
Morgana Galho, Morgana Galho. Mas o que isso, Galho? Morte do Galho, família! Bomba do Zik, foi pra cima, Recarinho tá indo W do 7. Gabriel tentando sair no de ladinho. Olha o Jó, flash do JPP que vai tomar Qzinho, mas ult não deu tempo. Ignite foi em mãos. Vários jogadores da equipe vermelha morreu, sobrou apenas o Galho e o Viego, não tá? Mano, pior que ia ser um combo bom do Galho e da Morgana. Pena que foi cancelado. Foi cancelado GG, nada, ele ultou depois, cara. Olha o Viego GG. Sozinho na última expectativa, mas já foi eliminado. Mikael. GG. Toque da time Riven. Vitória da equipe azul, família. Meu Deus. Você, do céu. Aí no chat, existe Ziggs no bronze que joga assim? Se existe Ziggs, mano. Existe Ziggs no bronze. A única suspeita é o Ziggs, família.